Quem de vocês tem um animalzinho adotado? E ele tava castrado quando você o adotou? Fique aí que a gente vai conversar um pouquinho sobre isso e ó, no final tem uma surpresa pra você. E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Sim, eu espero que seja tudo bem com vocês, com os cachorrinhos, gatinhos, enfim, né? Que saudade que eu tô da minha cachorra. Esse tema foi sugerido lá no meu Instagram há um tempinho, né, Ana? Desculpa pela demora, mas antes tarde do que nunca. Então, se você ainda não me segue lá no Instagram, ó, segue a gente lá no Instagram, tem Facebook, tem um monte de coisa, segue lá pra também me mandar sugestões de temas. E não esqueça de deixar o seu like aí no vídeo pra ajudar esse canal. Não cresci. A Ana, ela aqui, ó. Foca aí, câmera. Foca. A Ana, ela me mandou uma mensagem falando sobre feira de adoção, tutela responsável, cuidado na hora de doar um cachorrinho, de adotar um cachorrinho, e pediu pra gente falar um pouquinho sobre isso. Então hoje o tema é sobre adoção. Eu já fiz um outro vídeo sobre adoção, tá aqui no canal. Dá uma sapiada aí que o vídeo tá muito bom. Você sabia que o Brasil já passou dos 30 milhões de animais abandonados nas ruas? Requer muita atenção e eu não tenho tempo. Sim, uma reportagem do Correio mostrou que 11% dos abandonos tem como motivo por conta disso, que ele requer muita atenção. Porém, as crias indesejadas ainda lideram os motivos do abandono. Mais uma vez, abandono é crime. E por isso as feirinhas de adoção e adotar animais é tão importante. Porém, antes de tudo isso acontecer, é extremamente válido pensarmos em maneiras de assegurar a castração desses animais. Porque é um ciclo. Se você não castrar o seu animalzinho, pode ser que amanhã quem vai estar tentando doar vai ser você. Eu tenho visto muito isso em algumas feirinhas de adoções, onde animais estão sendo doados sem estarem castrados ou sem qualquer levantamento sobre as informações dos novos tutores. E isso aumenta muito o risco desses animais voltarem para as ruas e aquele ciclo começar tudo de novo. Se uma cadelinha foi castrada antes do seu primeiro cio, a sua chance de desenvolver um câncer de mama, por exemplo, cai para 0,5%. Então, pensando nesse tema e dessa sugestão da Ana, separei dois passos muito simples e que são muito importantes quando você está doando ou adotando um animalzinho. A primeira delas, eu já devo ter falado umas 5 vezes aqui nesse vídeo, mas enfim, além das vacinas, da vermifugação, novamente, não esqueça da castração. Claro. Acro, mas é muito caro. Nem tanto. E isso já deveria ser parte do pacote de entendimento quando a gente adota um animalzinho. Mesmo jeito que a gente sabe que nós vamos ter que gastar com ração, com veterinário, a castração também tem que ser parte desse plano. Mas mesmo assim, se o preço for um pouco puxado aí na sua região, você pode conversar com veterinários, explicar a situação que esse animal veio de resgate. Ele pode facilitar para você pagar, dividir, dar um desconto. Você também pode procurar algumas ONGs que fazem trabalho de castração, por exemplo, a Alpa na cidade de Limeira. Todo ano eles fazem uma campanha gigantesca de castração para pessoas de baixa renda. E até mesmo a pessoa que está doando animalzinho para você. Você pode ali conversar com ela para encontrar uma forma dela te ajudar a assegurar essa castração. Você paga metade, ela paga metade, enfim. Não esquece de castrar o animal. Além do que, já existem algumas cidades do Brasil que possuem campanhas de castrações junto ao poder público, né? Programas de castrações municipais, inclusive amparados pela lei. Ok, nem todas funcionam como deveria, mas já é um grande passo. Afinal, toda iniciativa voltada para esse fim, ela é de grande valia. Então, se na sua cidade ainda não tem uma campanha, um programa de castração municipal, fica a dica para vocês se organizarem e desenvolverem junto com o poder público uma campanha municipal de castração gratuita. Meu, essa primeira dica foi quase duas, né? A primeira é castrar e a segunda é se existem grupos da sociedade civil organizada dispostas a desenvolverem campanhas de castração junto com o poder público. Então, são duas, não é uma. A
segunda ou a terceira, né, já não sei mais, é saber para onde esse animalzinho tá indo e fornecer ou receber todas as informações possíveis, inclusive aquelas mais básicas que é tão óbvia para você, mas que tem gente que não faz ideia. Você sabia que os filhotinhos, quando os dentinhos estão crescendo, eles costumam a morder tudo, inclusive o sofá da tua casa? Por isso que tem gente que gosta de adotar adulto. Não é por maldade, mas existem pessoas que realmente não fazem ideia de como funciona esse mundo de tutelar um animalzinho. E às vezes acaba adotando um cachorrinho ou um gatinho, simplesmente pra agradar ali um filho que amanhã ou depois pode nem ligar mais pro animal. Olha o abandono acontecendo de novo. A casa é pequena, tem espaço suficiente pra esse animal? Você sabe que ele pode fazer xixi no seu tapete, né? E cocô também. E por aí vai, ou seja, certifique-se que todas as informações são dadas para assegurar que esse animalzinho não volte nesse ciclo de abandono. Porque a taxa de animais que são abandonados depois que adotados, elas não são baixas. Imagina se a gente pudesse citar nome. A pessoa adotou um cachorro, depois de um mês, botou lá no Facebook: ah, estou doando esse cachorro. Sem contar aquela nossa, né, famosa história. A gente foi resgatar um cachorro que a gente tinha doado há 2 meses atrás. O crime de abandono de animais no Brasil, ele deve ser sim combatido. Porém, é muito mais eficaz não deixar que ele aconteça. E a castração é uma excelente ferramenta para isso. Mas me conta aqui nos comentários como é que foi assim os primeiros dias entre você e seu novo tutelado, seu cachorrinho, o gatinho, como é que foi? Quantos sofás ele comeu, né? Deixa aqui nos comentários pra gente compartilhar a experiência. Quem sabe alguém que acabou de adotar um cachorrinho, um gatinho, viu que tá desesperado sem saber mais o que fazer, seu comentário pode ajudar essa pessoa. Maravilha? Ah, Iana, de novo, muito obrigado pela sugestão de tema. Não esqueça, se você tem uma sugestão de tema, pode escrever aqui nos comentários, pode mandar lá pelo Instagram, que vai ser um prazer a gente poder conversar um pouquinho sobre isso. Maravilha? E eu não esqueci da surpresa, não. Tem surpresa no final do vídeo. Então, ó, repense seus hábitos, reveja seus conceitos, mas mude. Faça alguma coisa, só não seja indiferente. Lhes apresento Pequena, o meu tratorzinho favorito. Assim você pode participar da gravação, só fica aparecendo só tampa aqui, ó. Olha essa patinha. Ah, não! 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 Tá difícil hoje. Não, não, a câmera! Meu Deus do céu! Não! Ai, caraca! Você acha que é pra comer o microfone? Não, pa... A câmera tá lá. Então você... Não, olha, só que se você derrubar a câmera, as coisas vão ficar muito complicadas, filha. Filha, ou... Presta atenção. Mostra que você se... é uma lady. Posso gravar? Tô falando de testes em animais. Tem gente que pega vocês e fica fazendo assim, ó. Ah, vou fazer um teste aqui. Não pode.